seja de um. De um. O que é que vai acontecer hoje? Hoje temos um programa cultural, o Cláudio está ali a introduzir-nos, só como está de costas voltadas para nós. Pois está, está. É muito complicado ser aqui uma comunicação em condições. Portanto, por um lado até é positivo ele estar ali porque ele sofre da halitose. E ele há bocadinho estava aqui à frente e não estava a ser agradável. Então agora é tartarugas, não é? Sim. Sei que eu gosto. Sim, com certeza. Lá tem uma fundação muito bela. Ah, ou seja, há lá tartarugas. Sim. Boa, Masaya. Onde é que nós podemos comer sopa de tartaruga? É possível. Não, isso é impossível. É verdade. Tanto que eles trabalham com o rodeio. É como nós. É como ir ao Zumarino e comer golfinho. Vale a pena. Vais encontrar o mar e vais adorar as algas. Vem! Vem, vem! Larga a carapaça. Deixa ir. Não tenhas medo. Sai do conforto da casca. Livra-te da gema. Sai daí, tartaruga. Anda. Caminha. Caminha, tartaruga. Sai daí. Vai, tartaruga, sai. Força! Larga a carapaça!
para quê? Porque estou a sentir uma tensãozinha sexual. Oh, oh. Apanhas-me aqui a sentir esta, por favor. Cuidado com a textura. Ah, não, é bom. Levanta a voz, pede aí para o português. Mandou escravinho. Então, o cravinho é fusão da bebida de cachaça com cravo. Então, essa fusão fica nos barris envelhecidos e você bota limão e mel para dar o sabor do que ele produz aqui na hora. Vira para cá, Márcio, hoje. Você vai ser famoso. Ok, isso é para você. É? Mas é para ver, mas é para ver chotado ou você posso beber agora não, mas vamos ver. É, mas sabe um bocado a planta. É bom, eu gosto. Mazarra? Estou mal da perna. O que é que se passa contigo, Mazarra? É o joelho, é o joelhinho. É isto, não é calçada. Eu nunca sei andar em calçada. É como uma gaja de saltos altos, andar em calçada, mas sim, saltos altos. Não dá, mano. O que estás a fazer, cara? É o ritual? Mas não se prova antes da primeira. É muito picante. Prova primeiro. Claro. Ariel, dá-me uma filmada aí. Isto é o quê, né? No fundo é o quê? Está filmado. No fundo, aonde? É o quê? Na prática. É o bicho. Isso é o sururu aqui a primeira. Mas que tipo de bicho é o sururu? É uma molusco. Ah, não, é tipo, é o marisco. Isto é ótimo, é bom. Isto aqui é o quê? Pimenta. Queres? Olha aí. É só um bocadinho.